Não posso ver mini fogo. Mas eu não vou ver nunca. Pegando. Vamos ver de quem que é. Marcha. Trote. Fica azul é o que eu tenho que seguir. Teoricamente, vamos ver se é isso. Aluno, como? Esse aqui, pelo jeito, é o que eu tenho que seguir, tá? Terminar aqui, vou aí também. Chamar de advertência. Anotam eles. Caraca, velho. Vamos ver se eu acho o sangue. Ah, lá tá o sangue. Vamos ver se eu consigo seguir esse daqui. Um gormitão tá atingido. Agora há pouco. Tá, aqui tá ela. Sangue. Vai lá. Isso, pode andar. Cadê um? Pra cá. Onde é que ela foi? Ali.
Ali, ó. Derrubei. Boa. Muito bem, muito bem. Tá aí. O que a gente faz agora? Inspecionar aqui. Vamos ver. Raio-X. Salvar abate. Abate sua salva, ok? Aceitar, pronto. Recompensa em dinheiro. Não, trava outro negócio. A tela de captura detalha especificações sobre os animais recolhidos, incluindo informações direcionais sobre cada disparo que atinge o animal. Um bônus de pontuação, entendi. Nossa, mãe do céu. Abate e recupera o animal. Nossa, mãe. Uma bugou. Send report. Vou guardar esses dinos aqui, cara. Porque vai que dá merda. Verifique sempre a direção do vento. Sentir o seu cheiro. O animal sentir o seu cheiro viaja na direção do vento. Tá aí, o Ali. que a gente faz? Usa axé, usa axé. E Nossa, cancela de como é que tu sabe o vento? Já perdi o rastro dela. Deve ter alguma coisa aí que tu vê o vento, eu acho. Tipo um aparelho, alguma coisa, Deve sei ser lá. aqui, ó. Meu vento tá. Deve ser isso aqui, ó. Esse cone aqui, ó. Que tem no teu rastreador, ó. Isso não é bússola? Não, não, ó. Tá ligado, Ah, então é o vento, então é o ó? Ó, vento. olha só, ó. Vento tá. É pra tá. Teoricamente é pra tá com minhas costas, né? Vamos ver se é isso mesmo. Tem o um rastro dela Será? pra lá, ó. Peguei o rastro dela de novo. 91 metros, 20? Deixa eu ver. É, Deixa 91. Tá bem longe, ela fica bem longe de ti. eu ampliar. Deixa eu ampliar a qualidade. Não, vou botar a qualidade boa. Automática. Fica rastro de sangue. Não, peguei. É a que eu tô seguindo, ó. Tá ali o rastro azulzinho. 70 metros. Não, não apareceu pra mim, deve aparecer agora. Ah, um ciano. Vento indo pro sul, mais ou menos. É, eu tô vendo. É aquele funil verde, né? O Black. É a primeira vez que eu tô jogando Black, esse aqui. Então eu não entendo muito os comandos Kaiju também. É, diz o Black aqui que é o funil verde, aquele mesmo que eu tava vendo. Então. Ele tem que estar tá para trás de ti sempre. Tá. Não, ela tá perto da gente, ó. Tá 32 metros ali, ó. Ali tá ela, ó. Não vai muito, Ela tá até vindo pra cá. Com né? quem é Não que vai, não atira vai. nesse bicho? Eu vou atirar pra 12 nela. Tem que ir pra 12, cara. Claro que sim. Ó, tá por aqui. Não dá para se abaixar? Tá. 12 metros. Nossa, ah, passou. Tirou? Ali, Ixi. caiu. Derrubei. Tem mais uma? Derrubei ela com tiro de 12. Sim, Não. explodiu o bicho. Tava perto, não ia tirar alguma coisa. Não. Explodiu, era pra usar de troféu, não vai nem ter como usar o troféu, Daí o explodiu bicho, ó. o bicho mesmo. Músculo, crânio e mandíbula. Arrebentei com o bicho. Caraca.
verificar abate, troféu, Foi, Gaúcho. bronze, valeu. Bom jogo, hein? Até. Falamos Não, já domingo. vou dormir também. Taximizar essa vara abate, H. Eu fiz isso e que crashou meu jogo na outra vez. Aceitar Enter. Ó, deu certo. Se atira na cabeça e estraga, né? Troféu. Cara, valeu aí pela dica, velho. Eu vou encerrar aqui que eu vou dormir, que amanhã eu trabalho ainda, cara. Mas é legal, jogo bacana pra caramba. Bem melhor do que o 1, tá? O 1 eu testei, eu não gostei. Cara, eu só entrei no 1, o jeito de andar dele tava muito ruim. Esse aqui é muito bom de jogar, gostei bastante do jogo. Então, provavelmente a gente vai brincar um pouquinho mais. Vamos ver. Dá pra jogar com mais gente esse jogo? Tipo, cooperativo? Aí é tri. Tipo, ah, tem o Kaijo que joga, tem os outros guri que jogam. Pra jogar junto a gente brinca, ó. Tá bom? Valeu, cara. Deixa eu ver se tem alguém pra mim dar um gank aqui. Alt-tab. Vamos ver quem é que tá on aí. Pra dar um gank. Normalmente eu jogo Ark, tá? Hoje eu tava testando o The Hunter até pra gente brincar um pouquinho, fazer alguma coisinha de The Hunter. Downlands. Deixa eu ver quem é que tá jogando Ark aí. Ah, tu joga Ark também? Legal. Eu basicamente sou jogador de Ark, né? O Maricota tá jogando Ark. Deixa eu ver, quem mais? Tu faz live ou Black? Tá em live, hein? O Peach também tá. Beleza. Vou dar um gank aqui no Peach. Peach a gente, pô, daqui do sul. Aproveitar essa wiki aí da Steam também, testar um jogo, umas coisas. Até eu tinha selecionado um jogo para dar uma olhada ali depois. Tá, vou deixar vocês com o Pit. Vou dar um gankzinho nele ali. Se divirtam aí, tá jogando um jogo novo pelo jeito. Valeu, cara, pela dica. Qualquer dia a gente se pecha aí de novo, valeu? Boa noite, gente. Até amanhã, tô aí de novo, tá? Amanhã, domingo, valeu, cara. Tchau, tchau.